O péssimo trabalho da Comissão Real Australiana em relação às testemunhas de Jeová, assim como o Supremo Tribunal da Rússia considerou as testemunhas de Jeová extremistas e muitas delas já estão indo para prisões e celas em comum com assassinos perigosos como os do Estado Islâmico, observamos agora a Comissão Real Australiana fazer um trabalho, ao meu ver, péssimo, tendencioso, valendo-se de uma abordagem antagonista e totalmente parcial. A Comissão Real é um quasi-judicial body, ou seja, não se diz que os que ali estavam foram intimados como se fosse um julgamento, mas no caso das testemunhas de Jeová houve um clima bastante diferente do ambiente descontraído da Comissão Real feita com a Igreja Evangélica. O clima era de um julgamento cujo veredito já era por demais previsível e antecipado, assim como o da Rússia. Se pesquisar no YouTube a procura da Comissão Real envolvendo a Igreja Cristã ou a Pentecostal, não encontrará facilmente, se é que encontrará algo falando sobre a Igreja Evangélica. Mas se deparará com milhares de vídeos falando sobre as testemunhas de Jeová nesta comissão. Porque este silêncio envolvendo o comparecimento da Igreja Evangélica e Pentecostal na Comissão Real Australiana? Veja a matéria completa através do link na descrição deste vídeo logo abaixo.